Fala galera Tech, beleza? Depois de 30 dias com o Redmi Note 12 4G, eu vou te passar a real se vale mesmo a pena comprar ele esse ano. A gente sabe que a Xiaomi lançou muitos modelos do Redmi Note 12 e esse aqui é a versão 4G, uma versão mais simples, mas que tem um custo-benefício incrível e que muitas pessoas procuram comprar porque é um aparelho que está na faixa de R$1.100 e entrega muitas coisas que outros smartphones nessa faixa de preço não conseguem entregar. Já começa aqui pela tela AMOLED, de excelente qualidade, poucas bordas. Nós temos aqui uma taxa de atualização bem alta também, para a faixa de preço do aparelho, são 120 Hz de taxa de atualização. Então, para você que quer uma tela de qualidade com um brilho bem alto e uma taxa de atualização boa, o Redmi Note 12 ele traz isso, consequentemente, com um processador bacana, uma bateria de 5.000 mAh e dentro da caixa já vem um carregador de 33 watts para você carregar ele aí em 50 minutos, super rápido, para você não ficar enrolando para carregar a bateria. E a Xiaomi ela já manda também capinha, tá? Coisa que as outras empresas vêm tirando e muito. Claro que são detalhes, mas nos detalhes que a marca começa a ganhar a gente. E depois desses 30 dias de uso, eu posso garantir para você que uma das coisas que eu mais curti nesse aparelho é o design, tá? Muitos outros aparelhos nessa faixa de preço não tem um design tão legal quanto ele, tá? O design está bem quadradinho, tem entrada para fone, infravermelho para você controlar o ar-condicionado da sua casa ou até mesmo a televisão. Já vem com película, tá? Aplicado, então não precisa ficar comprando película, capinha. A gente sabe que quando um smartphone é lançamento é difícil de achar. E a Xiaomi ela já traz um kit bem completo para você já ir utilizando o aparelho sem se preocupar. Fora isso, o processador Snapdragon 685, que eles colocaram aqui, teve uma evolução muito bacana em relação ao Redmi Note 11, tá? Ele consegue rodar seus games, vai conseguir rodar qualquer jogo da Play Store e com qualidade muito bacana, principalmente levando em consideração que é um aparelho de R$ 1.100, tá? Fora que é parcelado em 10 sem juros. Vou deixar o link na descrição, se você quiser. Já fica a dica, ó. Link tá aí embaixo, se você quiser comprar o seu aqui no Brasil, com um preço muito bacana. Nem tá compensando importar para você ter uma ideia do preço que tá trazendo aqui esse smartphone. Ele tá mais barato que o Redmi Note 11, e foi lançado há pouquíssimo tempo. Essa minha versão é a de 4 GB de RAM. Se possível, pega com 6 GB de RAM para você ter uma longevidade maior no seu aparelho, tá? É coisa de R$100 a mais, vai ter link aqui embaixo. E dependendo do seu uso, se você gosta de usar muitos aplicativos pesados, vai ser uma melhor opção, tá? Mas no geral, o Redmi Note 12 ele traz muitas coisas equilibradas, tá? É design, bateria, as câmeras que são de excelente qualidade. Para a faixa de preço, as câmeras que o Redmi Note 12 4G entregam, eu acho que são bem condizentes com a faixa de preço. E eu já fiz um comparativo aqui no canal em relação ao Redmi Note 11 e teve evolução, sim, na câmera. Tá bem melhor, o HDR tá melhor, a nitidez das câmeras estão melhores. Então, para você que quer comprar um aparelho baratinho e não quer gastar muito, o Redmi Note 12 é uma das melhores opções. Fora que, em relação aos concorrentes, o design e o processador são pontos positivos, tá? Em relação aos concorrentes. Porque normalmente os concorrentes trazem processadores bem diferentes que a gente não conhece e que no futuro próximo pode ser que venham começar a travar, por exemplo. A gente não sabe, pode ser que não aconteça, mas é difícil ficar na indecisão, né? Se vai travar, se não vai. Por isso que o Redmi Note 12 está fazendo tanto sucesso. É um aparelho bom, barato e que a gente já conhece tanto o design, já conhece o processador e sabe que a Xiaomi ela traz bastante atualizações para o sistema. Por isso que se você for comprar o Redmi Note 12 e tá olhando aí o Redmi Note 11, 11S, se você pensa em atualizações, o Redmi Note 12 é uma melhor opção. Porque aqui ele já tá com a MIUI 14 bem atualizado, tá? E por ser um lançamento, ele vai trazer muitas atualizações a mais aí para o seu sistema. Coisa que se você comprar o 11S ou o Redmi Note 11, pode ser que você fique com poucas atualizações, né? Já foi lançado há um ano atrás, então muitas pessoas preferem pegar a versão mais nova, tá? Muitas pessoas estão reclamando que ele não tem áudio estéreo, coisa que tinha no Redmi Note 11, né? A gente sabe, a Xiaomi ela vacilou nesse ponto, mas os concorrentes não estão trazendo esse ano, não é uma tendência, e não são todos que utilizam áudio estéreo, por isso que eu não acho um ponto tão negativo assim. Ele é um aparelho completo, bonito, tem um custo-benefício excelente, faz fotos legais, tem um carregador rápido já na caixa. Então é um kit completo por um preço muito bacana em 10 vezes sem juros. Vou deixar o link na descrição. Se curtiu, deixa o like, se inscreve no canal e comenta aí. Você já comprou o Redmi Note 12 ou está olhando alguma outra opção? Comenta aí embaixo, deixa seu like e até o próximo vídeo.